Olá, Olá, pessoal! pessoal! Estamos aqui para iniciar mais um vídeo para vocês, uma receita de bolo. Nós vamos reproduzir aqui uma receita de bolo que fizemos na casa de seu Muluga, que foi uma inscrita que pediu que a gente fizesse esse bolo. Então, nós vamos iniciar ele agora. Já coloquei aqui 250 gramas de margarina. Vamos acrescentar 4 ovos. É assim mesmo inteiro, viu? É tudo junto, nada separado. Quatro ovos, 2 xícaras de açúcar, 3 xícaras de farinha de trigo. E 1 xícara de leite. Agora é só bater tudo, né? Agora bate tudo. A gente acrescenta uma pitadinha de sal e 1 colher de sopa de casca de laranja ralada. Aí bate mais um pouquinho. Pronto. A gente bateu aqui 5 minutos, tudo junto. Coloquei uma pitada de sal e a casca de laranja ralada. Dá uma mexidinha e coloca numa forma untada. A nossa já tá untada, tem Mas é farinhada. untada. É uma massa muito prática de fazer. É tudo junto e misturado, Sim, né? tudo junto, misturado, porque eu gosto de coisa assim prática, sabe? E fica uma delícia com essa casquinha de laranja. É, dá toda a diferença no E bolo. nós vamos fazer uma caldinha de laranja também. Pra colocar em cima, Colocar né? em cima do bolo depois de pronto, né? Claro. Fica Aí com a agora o massa. passo é só levar ao forno pra aquecer e daqui a pouco a gente volta pra ensinar a Levar calda. o forno que a gente esqueceu de ligar. Foi. Aqui assim, no improviso, tem que ligar o forno. Olha, aqui nós vamos fazer essa calda: 1 xícara de suco de laranja e 2 colheres de casca de Bem cheia, laranja, né? bem cheia, e 3 colheres de açúcar. Essa quantidade de suco você vai de acordo com o tamanho do bolo. Mas para essa medida de bolo, isso é É, isso suficiente, é né? suficiente. A gente vai. Vai. Olha aí, pessoal. Ferveu um pouquinho. Uns 2 minutinhos, tá certo? 2 minutos. A casca de laranja com o suco de laranja. Coei. Acrescentei 3 colheres cheias de sopa de açúcar. E deixar aqui fervendo para dar a calda. Quando ficar uma calda rala. Quando tiver o ponto, eu volto para mostrar a vocês. Pronto, gente. Olha aí. A calda já está no ponto, ó. Quando ela começa a fazer essa espuma. E aí depois, quando Ó, esfria, ele engrossa um tá vendo? pouquinho, né? Ela fica bem rala, porque ela engrossa. Mas começou a fazer a espuma, aí você desliga. Quando esfriar, aí tá no ponto. Ó, o bolo já saiu do forno. Daí agora vai colocar a calda de Olha aqui laranja. como ficou a calda. Depois que Ela esfriou. engrossa um pouquinho, né? E aqui a gente coloca. Por É cima. só uma calda assim, não é totalmente Não coberto, é uma não, certo? cobertura, não, né? Cobertura não, é só uma calda para dar um saborzinho. Façam esse bolo e vocês vão se apaixonar. Olhem como ficou aqui, ó. Aí, gente, esse aqui é o resultado do nosso bolo de laranja, com a calda de laranja. Eu vou partir, está quentinho ainda. Quem nos acompanha sabe que eu sou apaixonada por bolo quente. Então, é saindo do forno e eu partindo. Veja,
Aí pro lanche da tarde é uma delícia, ó. Veja a situação. Ficou fofinho, né, Lili? Fofíssimo, veja. Deixa eu mostrar como e tá delicioso. Aqui. Ui, delicioso. Maravilha de bolo. Então é isso aí, pessoal. Nossa receita de hoje foi essa. E nossa escrita, Irani, que tá sempre nos elogiando. Olha esse bolo. Não oh, deixe Irani, de fazer. Especial você... pra você, e viu? Que ela que... também gosta de bolo quente. Gosta de bolo quente como eu. Olha a Neida aqui como já tá se deliciando. E um abraço pra você e obrigado por estar aí sempre nos elogiando, né? Dando isso. Seu comentário que nos motiva. E um abraço não só para você, mas para todos os nossos inscritos, né, Neide? Que Deus abençoe a cada um. É isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo. Até o próximo. Tchau.